Saque com o Luan. Eric e a bola aqui para o lado esquerdo. Fabiano. Fez o corte, trouxe por dentro. Boa bola para o Luan. Lindo lance, a batida! Aí a chegada do Fabiano, ele traz por dentro. O Luan vai passando sem marcação, gira em cima da bola. Bate bonito na saída do goleiro para empatar o jogo. 2-2, Maurício Noriega. Olha o Vitória aí. Belo gol do Luan. Bela jogada. Você vê? A molecada está aproveitando. Emoções da Copa do Nordeste 2019. Olha o lançamento. Luan Silva domina na ponta, penetra na grande área, deixou o marcador na saudade, cruzou para trás, zerou. Que defesa! A bola caprichosamente bate no travessão e vem o oportunismo do Patrick Fabiano. O CSA faz 1-0, o que deve mudar o ritmo do jogo, Luciano. É, vai dar uma acelerada agora, lá vem o Vitória. Recebeu o Gemerson, limpou, bateu de pé direito, a bola explode na trave. Inversão de lado aqui, buscando o Luan. Linda jogada pra cima do Mike, invadiu, bateu, cruzado, Everton faz a defesa. Fazendo a sinalização de que não houve nada. Léo Gomes, aí o Luan, coloca na frente, parte na velocidade, tem muita categoria o Luan. Cortou pra perna esquerda, soltou, com o Lucas Pedro. Olha lá, na categoria do Luan. Na técnica, na velocidade. Ele olhou para a devolução de primeira. Bola afastada pela zaga do Vitória. Lucas Fernandes. Passe por elevação com o Luan. Vem a joia da base do Vitória. Passou pelo Jael, já coloca na frente. Kahneman chega na marcação. Olha o passe com o Iago. Entrou na área, bateu para o gol. Defendeu o Paulo Vitor. Tabelou, fez boa jogada, é a característica dele. Veio passando, tabela bonita demais. O toque atrás, que golaço! Gol! É do Vitória! Luan! Alto vai com o braço armado ali, vai pro empurrão. Pintou bonito o Luan, abre o espaço. Aí do Luan, levantou, que bola, hein? Que bola pro Iago, manda pro meio. Carrinho, pênalti! Tutilzinho em cima do Luan! Luan, Neilton tá voando, hein? Neilton, com Luan, cruzamento, Denilson, olha o gol, olha o gol! Recuperação da equipe do Jacobina, olha o Luan, escapando pelo meio, tem habilidade, tem categoria o garoto, olha a batida cruzada, Lupita defendeu! 4 de acréscimos, vamos até 49. Luan, cruzamento é bom para o Jonatas Belusso, chegou na frente. Veio receber aqui atrás, Luan. Vem caminhando pelo meio, perna direita, uma bomba para o gol, desvio! O vacilo que deu. Padilha, e lá vem Vitória, e lá vem Luan. Tá na área, foi para o drible, passou bonito, rolou para o meio, tem furada do Padilha! Batalhou, ainda ele, dividiu com o Heron, bola volta para o Vitória, bonito giro do Luan. Luan com o pé direito, mandou para a área, defesa não tirou, Gemerson. Vamos ver esse lateral, cobrança aqui do fundo, Luan, devolução, Erisson. Os dois jogam no mesmo time, um atrapalhou o outro. Luan, bela jogada do Luan, foi pro drible, levou aqui pro meio. Ainda Luan, tá passando aqui o Marcelinho, hein? Luan viu, abriu, Marcelinho olhou para a área, levou. Olha essa arrancada lá do outro lado. Olha como o Luan tá disparando, vindo para cima. Teve que segurar ali na frente da marcação. Deu um tapa aqui para trás, olhou para um lado, manteu para o outro, hein? Matheus deixando pro Luan. Luan pro drible, ultrapassagem do Matheus, ele pode jogar na área, ele faz o cruzamento pro Heron. Gol! Tem jeito. O desgaste hoje é muito grande. Olha o Luan tomando a bola, olha o Luan partindo para cima, ele vai embora. Será que vem um empate? Fez a abertura, jogada segue, o Luan foi derrubado ali. Alex Cruz está na área, pode repetir a dose hoje. Vem com o Luan, ele vem acelerando, o Matheus corre junto com ele. A bola é para o Matheus, Heron está na área, bola rolada para o Luan. Ajeitou, bateu em cima da zaga. Voltou para o Luan, para trás, Farinha, ficou fraco. Olha o lançamento pro Luan. Será que o Luan vai chegar? Chegou primeiro, botou na frente, passou, rolou pro meio. Tirou a bola, perdeu. Opa! Aí não dá, né? Outra bola do campo, mas a jogada prossegue. Juiz não parou, não. Luan, ele passou, ele mandou pro meio. Toquinho com.
atenção com a respiração. E aí a bola sobra com o Luan. Passou no meio de dois. Tem velocidade, tem habilidade. Caiu no chão, falta nele. Emerson. Olha o Amaral, tentou esticar na passagem para o Celcinho. A interceptação foi do Luan Silva, que já deixou novamente Celcinho a ver navios. E troca agora passes com o Luan Ferreira. Para Luan Silva, na ponta esquerda. Penetra na grande área, marcado de perto pelo Rony. Vai tentar a jogada o jogador do Vitória. Na chegada, Matheus é quem recebe. Bola cruzada na grande. Tal de jogo para o Gustavo Scarpa, que conseguiu salvar ali a bola, mas não para dominar. William Farias. Aí vai tentando arrancar com velocidade o Luan ali pelo meio. Pode até arriscar. Só que pegou fraco pelo lado esquerdo com o William. Este é o Luan. Veja como o Palmeiras avança ali para marcar no campo de ataque. Foi bem agora o Luan, hein? Belo toque de letra ali, de chaleira, como se tivesse. Na verdade, o passe era para o Iago, né? Fabiano se intrometeu ali. Olha o Luan, tentou bater, bateu bonito, bateu colocado. Bola sai aí. As Marques. Luan, passe por elevação, Lucas Marques tenta o cruzamento, reclama de um toque. Vem Luan, pra cima do da Silva, que lindo drible, cortou mais um, fez o passe mais recuado com o Lucas Maia. Passe por elevação com o Luan, mata no peito, tem habilidade, já mostra todo o seu cartão de visitas. Abertura com o Luan, que tem velocidade. O da Silva chega na marcação para cobrir, Luan chega primeiro, faz o cruzamento, a bola foi muito forte. Roberto Monteiro, Wagner Mancini, volta para o segundo tempo já com uma mudança. Luan que está com a bola no pé aí agora, olha. Foi uma revelação na Copa São Paulo, um jogador muito bem cotado. Esperamos que ele tenha muito sucesso e vá bem no Vitória. É uma esperança. Sobra com o Luan Silva dentro da grande área, lado esquerdo, bola cruzada na chegada, recebeu o Nixon, tenta limpar para esquerda. Bola recuada de novo. Luan encarando ali a marcação, trouxe por dentro, linda jogada, foi para a grande área, aí perdeu o ângulo, foi para o fundo. Novo, chegou ali o Iago, tentou girar, ganha o lance o Luan, prendeu na perna direita, rolou lá para o outro lado. Veste a jogada lá com o Luan. Domina, mata no peito, coloca no chão, solta a bola com o Jefferson. Alisson. Coloca mais à frente com o Jean-Pierre. Fez a proteção, chegou o Luan na recuperação. Luan, já escapou de dois. Fez abertura com o Matheus, olhou para a área, cruzamento rasta. Luan. O Aderlan tá pedindo mais recuado. Luan, segue com a bola. Passe com o Iago, está no banco de reservas porque foi expulso no clássico. Assim como ele, o Brian também foi expulso. Lucas Fernandes, cruzamento na segunda trave, bola sobrou com o Luan. Ele é habilidoso, chegou no fundo, fez o cruzamento, a bola é desviada. Primeiro escanteio do jogo é pro Vitória. Junto com a zaga, fazendo uma linha de 5 lá atrás. Olha o Luan. Cortou para a perna esquerda, chegou a marcação em cima dele com falta. Aí o camisa 55 do Vitória. Luan,
Mais uma falta em cima dele. André Lima domina, faz bem a proteção, faz o lançamento para a velocidade do Luan. Chegou o Rayan de carrinho e vai tomar cartão amarelo. Joga por dois empates na decisão. Olha o Luan. Luan carregou, chegou na área. Ainda Luan, olhou, calibrou, cruzou. Bloqueado pelo Botelho. Luan partiu em velocidade, deixou no Neilton. Armou a jogada Gregory para a torcida do Bahia. Vai terminar o primeiro jogo da final. O primeiro tempo da final. 2-1 para o Bahia, mas o Vitória vem empate. E o Vitória precisa de um resultado simples a seu favor. Johnny, a ignorância tirou. Rebote do time baiano, foi bem ali o Luan, hein? Ajeitou pro Cedric, e saiu, a bola é levantada para a área, batida rápida, chute do Luan, defesa do Bailson. Outra vez o Amaral rente aqui a linha, ele não passa pelo Luan. Recupera Luan, avança. Aí o Luan segura um pouquinho, recua pro Rafa. Abrindo aqui pro Luan, devolução, aplicativo do Esporte Interativo. Olha o Luan, acelerou, disparou, o chute teve desvio. A bola veio amortecer. Neilton, Luan já se apresenta bem na corrida. Luan olhou pro meio, Denilson tentou no carrinho.